noite, irmãos e visitantes. É um grande prazer para nós estarmos no meio de vocês. Nós chegamos aqui sexta passada e a gente já volta amanhã, mas é um grande prazer estar em meio dos irmãos e ter o privilégio de compartilhar a palavra de Deus com vocês. Gostaria que a minha esposa também gostaria de se colocar em pé, ela não gosta, mas ela está aqui comigo. O nome dela é Annika, é um nome holandês. E então nós temos tido aqui junto com a conferência, e foi justamente o fato de que nós acabamos com a quinta conferência. Esse foi um dos motivos para a escolha do tema que eu gostaria de tratar com os irmãos hoje à noite. É, portanto, orar. Há mais uma razão porque eu escolhi esse tema, é que para as comunidades presbiterianas no Brasil, o mês de agosto é um mês muito importante, é o mês de missões. E é o mês de missões no agosto porque no dia 12 do ano de 1859 chegou no porto de Rio de Janeiro o casal Simonton, que chegou aqui para plantar igrejas. E no seu breve ministério aqui no Brasil, porque ele morreu cedo demais, ao meu ver, mas no seu ministério aqui, ele conseguiu bastante coisas. Fundou a Igreja Presbiteriana do Brasil, né? O que hoje é chamado a Catedral de Rio de Janeiro, Catedral Presbiteriana. Fundou um presbitério, publicou um jornal evangélico, começou um seminário, organizou um presbitério. Isto dentro de poucos anos. Eu e a minha esposa servimos aqui 14 anos no Brasil e não consegui fazer tanto que Deus fez através do Simonton. E se não fosse por Simonton, não teríamos igreja presbiteriana. Então é bom que a gente, à luz destes dois fatos, a boa conferência que tivemos sobre missões e plantação de igrejas, e à luz do fato que nós estamos também comemorando este ano de novo o mês de agosto, que o casal Simonton chegou, então pensar mais sobre missão. E para tanto eu tenho escolhido o texto de Mateus 9, versículos 35 a 38, que vou abrir na tela já já. É porque é justamente no versículo 38, à luz da urgência da missão, que Jesus diz: portanto, orai. O texto lê assim: Jesus ia passando por todas as cidades e povoados, ensinando nas sinagogas, pregando as boas novas do reino e curando todas as enfermidades e doenças. Ao ver as multidões, teve compaixão delas, estavam aflitas e desamparadas como ovelhas sem pastor. Então diz aos discípulos: a colheita está grande, mas os trabalhadores são poucos. Peçam, pois, ao Senhor da colheita que envie trabalhadores para a sua colheita. Vamos orar. Pai, nós te agradecemos pela tua palavra e rogamos que abres as nossas mentes, especialmente os nossos corações, para ouvir o recado que tu queres falar para cada um de nós, sejamos membros desta comunidade ou visitantes, mas que cada pessoa possa pessoalmente ouvir a tua palavra e a sua chamada. Em nome de Cristo que nós oramos.
consertou? Muito bom. A primeira coisa que eu gostaria de tratar com os irmãos é a ocasião da ordem de Jesus de orar. Por que que ele disse, portanto, orar? A ocasião nós encontramos em Mateus 9, versículo 35, em que nós podemos ler: Jesus ia passando por todas as cidades e povoados, ensinando nas sinagogas, pregando as boas novas do reino e curando todas as enfermidades e doenças. Não sei como é o seu conhecimento do Evangelho de Mateus, mas uma norma que eu, como professor de exegese, tenho que ensinar no seminário, tentei fazer isso no SPS quando lecionei e continuo fazendo, é que a primeira coisa que a gente deve fazer é ler o livro como um todo, para ver a estrutura. E tendo feito isso, o que eu descobri é que temos um outro versículo bem antes, em capítulo 4, versículo 23, que é quase a mesma coisa que nós encontramos em Mateus 9, 35. Os irmãos podem ver na tela, eu vou ler. Jesus foi por toda a Galiléia, ensinando nas sinagogas deles, pregando as boas novas do reino e curando todas as enfermidades e doenças entre o povo. Há uma pequena diferença. Em Mateus 4:23, trata-se de toda a Galiléia, mas daí adiante, já que Jesus tem, ao longo dos dias, já tem realizado o ministério, em Mateus 9:35, ele salienta: Jesus ia passando por todas as cidades e povoados, e não cita Galiléia, mas nós sabemos, tendo lido o livro como inteiro, que em capítulo 15 ele ainda está em Galiléia. Então, estes dois versículos são sumários do ministério público de Jesus. E Mateus destaca que Jesus, aonde quer que ele for, seja cidade ou lugarejo pequeno, ele fazia três coisas: ensinava nas sinagogas, ele pregava as boas novas do reino e ele curava todas as enfermidades e doenças. É um resumo do ministério de Jesus. É interessante, quando a gente lê este evangelho, que, de certa forma, os versículos 4:23 e 9:35 formam, por assim dizer, um apoio de livros, né? Nós temos em casa livros, a gente põe ali, mas se não tiver um suporte, cai, não é verdade? Então, o versículo 4:23 e 9:35, que são quase a mesma coisa, servem como um suporte dos capítulos 5 a 9. Mas o Evangelho de Mateus é dividido em cinco partes. O Evangelho de Mateus é dividido em cinco partes. Por que cinco? Para lembrar a nós, leitores, dos primeiros cinco livros da Bíblia, de Moisés. E cada uma destas partes é dividido em duas partes: um discurso de Jesus e daí ações de Jesus. Então, os irmãos podem ver neste gráfico que foi feito para mim aqui, que nos versículos 5 a 7, temos o sermão
da montanha. Nos capítulos 8 a 9, temos 10 milagres. Discurso, daí ações. Dá para ver? E esses capítulos, então, têm como uma emoldura, como suportes do livro, 4, 23, 9, 30 e 5. E, ao meu ver, isso é muito importante. Eu gostaria, então, de explicar isso um pouco antes de nós voltarmos para capítulo 9. É que na primeira parte do capítulo 4, Mateus destaca que Jesus começou o ministério dele quando João ficou preso. Quando João ficou preso, Jesus mudou de residência. Ele mudou de Nazaré para Cafarnaum. Por que será? Eu tenho me mudado várias vezes e eu nunca achei um versículo bíblico que explica por que eu mudei da Holanda, Estados Unidos, Vietnã, voltando para os Estados Unidos, Holanda, Brasil, Holanda, Brasil, e agora estou nos Estados Unidos de novo. E nunca temos algo que temos no caso da mudança que Jesus fez. De acordo com Mateus, em capítulo 4, versículo 13, Jesus fez esta mudança para cumprir a promessa de Isaías, capítulo 9, os versículos 1 a 2, que eu gostaria de ler. Contudo, não haverá mais escuridão para os que estavam aflitos. No passado, ele humilhou a terra de Zebulon e de Naftali, mas no futuro honrará, e nota bem agora, a Galileia dos gentios. O caminho do mar junto ao Jordão. O povo que caminhava em trevas viu uma grande luz. Sobre os que viviam na terra da sombra da morte, raiou uma luz. O que quer dizer no versículo 2? Que eles caminhavam em trevas. Temos que entender isso para poder entender também a grandeza e a importância e o significado do fato de que veio a luz. O povo estava andando nas trevas. Uma das normas que eu ensino como exegeta é: sempre temos que ler o texto dentro do contexto. Não foi assim, Silas? Ah, sim. Então vamos ver o contexto. No capítulo anterior, Isaías 8, 19, nós lemos: quando disseram a vocês, consultem médiuns e espíritas que murmuram encantamentos, pois todos procuraram seus deuses e os mortos em favor dos vivos. O que é que o povo de Deus estava fazendo? Estavam, na linguagem de hoje, praticando espiritismo, consultando os mortos. No versículo seguinte, o Isaías diz: ó, volta à lei, à Torá. Por quê? A Torá, como os judeus chamam os primeiros 5 livros de Moisés, lá em Deuteronômio 18, proíbe categoricamente que Israel, como os povos ao redor de Israel, os cananeus, para saber o que vai acontecer no futuro, o que devo fazer, sempre estão consultando os mortos. Se lembra o rei Saul, que também consultou os mortos?
era proibido, porque Deus disse: ao invés disto, eu darei um profeta e ele falará o que vocês devem fazer. Mas no tempo de Isaías, aparentemente o povo se esqueceu. Mas aparentemente, também no tempo de Jesus, o povo havia se esquecido disto. A gente pensaria, bom, o povo já levou o castigo do exílio, do cativeiro, foram expulsos da terra prometida, porque não obedeceram a lei do Senhor. Pela graça, Deus fez com que eles voltaram na época do imperador Ciro. Foram restaurados. Mas mesmo assim não seguiram a lei do Senhor. Porque a gente lê que quando Jesus começa a anunciar o evangelho do reino, dizendo: arrependei-vos, porque o reino dos céus está próximo, está aqui, gente. Mudam as suas vidas. Vieram muita gente, e o que é que ele fez? Expelia muitos demônios. Por quê? O povo ainda estava praticando espiritismo. Outro aspecto deste texto que eu gostaria de destacar é o texto bem conhecido, Isaías 9, versículos 6 a 7, porque, como eu já disse antes, a gente deve ler um texto no seu contexto. E normalmente, quando o autor do Novo Testamento cita uma frase ou um ou dois versículos, a gente tem que tomar cuidado de ler todo o contexto, tá? Então, eu já li o contexto anterior que nos mostra a ocasião desta profecia. Porque Isaías prometeu que ia brilhar uma grande luz nas trevas. Israel estava nas trevas do espiritismo. Mas há outro fato que está ligado a este texto que é muito importante. É este texto aí que é bem conhecido para nós, se vê muito no cartão postal de... Não cartão postal, né? Cartões que se acham no Hallmark. Conhecem esse tipo de cartão, né? Para Natal? Aí, via de regra, tem ou Isaías 7, 14, ou tem esse: um menino nos nasceu. E muitos pregadores também pregam sobre este texto durante o Natal. Mas Mateus fala sobre Natal nos capítulos 1 e 2. Cita Isaías 9 em capítulo 4. Em ligação com a mudança de Jesus de Nazaré para Cafarnaum. Porque lá ele vai estabelecer o seu centro de evangelização. Isto está conforme o texto, em cumprimento de Isaías 9. E o que é que este menino vai fazer? Ele é o principado, e o principado está sobre os seus ombros, e se chamará o seu nome: maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai de eternidade, príncipe da paz. E agora vejam bem, versículo 7: do aumento desse principado e da paz não haverá fim. Sobre o trono de Davi, no seu reino, fará para o firmar e o fortificar com juízo e com justiça, desde agora e para sempre. Então, bom perguntarmos: quem é Jesus?
quem é esse Jesus que, quando João foi preso, começou a tomar o lugar de João e começou o seu ministério lá na sede de Cafarnaum, lá na área de Galileia, que o texto chama Galileia, nota bem, dos gentios. Lá ele começou. Ele é o filho de Davi. E é ele que vai restaurar o reino de Deus, não somente com Israel, mas também com os gentios. E é portanto, meus irmãos, que no versículo 17 deste livro, daí em diante Jesus começou a pregar: arrependem-se, pois o reino dos céus está próximo, está aqui. E é interessantíssimo notarmos mais uma coisa, se tivermos lido o texto como um todo, que em Mateus 2, Mateus relata para nós que ele, isso é João Batista, dizia: arrependam-se, porque o reino dos céus está próximo. Podemos ver então, ao meu ver, que o ministério de João e de Jesus, a mensagem era a mesma. Eles colocaram João na prisão, mas Deus não fez com que isso parasse então o ministério do profeta João Batista. Pelo Espírito Santo, Jesus mudou de Nazaré para Cafarnaum e pregou a mesma mensagem. E muita gente veio para ele. Mas antes de eu discutir isso e mostrar isso para os irmãos, o que eu queria perguntar é o seguinte: o que é o Evangelho? Tanto 4:23 como 9:35, o versículo inicial do nosso texto, diziam que Jesus ensinava e pregava o evangelho ou a boa nova do reino, não é? Quer dizer, ensinava, pregava, curava. Mas o que quer dizer evangelho? Nós não chamamos evangélicos. O que quer dizer isso? Tempo não vai dar para eu citar todos os textos, então vou dar a minha definição, baseado nos textos da Bíblia. A palavra evangelho na Bíblia quer dizer o anúncio da vitória militar. É o anúncio de uma vitória militar. Se o exército romano ganhasse uma batalha, daí eles mandaram alguém para frente para anunciar para todo mundo a boa nova, o evangelho: ganhamos a vitória. Como entender isso em nosso contexto, do nosso texto aí? Permite-me, por favor, usar o Evangelho de Marcos, que é mais breve e é mais fácil para eu demonstrar. Jesus foi batizado pelo Espírito Santo, não foi? Conforme Lucas, ele estava orando, abriu o céu, recebeu o Espírito Santo e recebeu uma comissão. A seguir, diz Marcos que Deus expeliu esta pessoa, Jesus, né, com o poder do Espírito Santo, para o deserto para ser tentado por Satanás. 40 dias, dizem Lucas e Mateus.
E numa das tentações, Satanás, conforme Mateus, o Satanás bem safado, como ele era desde o tempo da Éden, né? Sempre colocando uma duvidazinha aí, torcendo o sentido da Bíblia. Será que Deus falou assim mesmo? Se lembram? Pois bem, fez a mesma coisa com Jesus. E ele disse para Jesus: olha, dá uma olhada aí. Todos estes reinos que você está vendo, eu posso te dar. A única coisa que você precisa fazer, e é muito fácil, veja só como facilmente eu faço: se colocar de joelho perante mim, e eu te dou. Que opção, não? A cruz de Calvário, pendurado da cruz, pregos na mão, doendo para chuchu, que ele clamou: meu Deus, por que você se esqueceu de mim, está me deixando abandonado, e eu estou clamando e você não me escuta. Foi isso que Jesus falou, citando o Salmo 22. O que é mais fácil? Esta posição? Ou esta posição pendurada de uma cruz? Né? O que faríamos nós? Já pensou? Jesus resistiu Satanás e, portanto, ele ganhou a vitória sobre o grande usurpador que dizia ser o dono de todos os reinos. Mas quem começa a ler a Bíblia desde capítulo 1 de Gênesis sabe que ele não é. Pretende que é, mas não é. Jesus ganhou a vitória. Portanto, em 4:17, ele vai anunciando esta boa nova, que a vitória sobre Satanás está ganho, e ele diz: arrependem-se, pois o reino dos céus está presente. Ele vai e chama os discípulos. Porque o que realmente é arrependimento? Se você realmente crê nessa grande mudança que Jesus efetuou quando ele ganhou a vitória sobre Satanás, a única coisa que você pode fazer é segui-lo. Deixar tudo e segui-lo. E qual foi o resultado deste anúncio tão grande? Vejam, notícias sobre ele se espalharam por toda a Síria, e o povo lhe trouxe todos os que estavam padecendo vários males e tormentos, endemoniados, epilépticos, léticos, paralíticos, e ele os curou. Grandes multidões o seguiam, vindas da Galiléia, Decápolis, Jerusalém, Judéia e da região do outro lado do Jordão. Quer dizer, de Síria, onde tem Damascos, de Jerusalém, o outro lado do Jordão. Todos que tiveram problemas chegaram lá, e o que ele fez? Os curou. Ele os curou. O anúncio da boa nova do reino não é só uma ideologia, minha gente. É uma realidade. As curas que Jesus realizou, como Mateus descreve brevemente para nós, são sinais que verdadeiramente o reino chegou. Está aqui. Então, quem manda neste mundo? Para não me meter em política brasileira,
Obama? Obama? Sabe, ele pregou uma mensagem bem semelhante a Jesus. Change that you can believe in. Mudança em que você pode crer. A palavra arrependimento é palavra teológica, mas que na verdade em hebraico quer dizer muda a sua vida. Volta para trás, volta a Deus. É uma mudança em que você pode crer, porque é real. Quem manda? Conforme os próximos, deixa eu só assim, conforme o próximo versículo, nós notamos que Jesus viu, é capítulo 5, versículo 1, ele viu a grande multidão que estava seguindo ele por causa do ensino, da pregação e das curas. E ele, como Moisés, subiu a montanha para ensiná-los, que são capítulos 5 a 7, eu não tenho tempo para entrar. Mas qual é a mensagem central destes capítulos? Se você realmente quer ser feliz, e todo ser humano quer ser feliz, concordam comigo? Se você realmente quer ser feliz, você tem que fazer uma coisa e uma coisa só: buscar o reino de Deus e a sua justiça. Porque como Jesus mesmo falou para João Batista, ele foi batizado e recebeu o Espírito Santo para ser o filho de Davi, com uma grande missão que era de trazer justiça para todos os povos. Então, nos capítulos 5 a 7, Jesus ensina a ética do reino. Irmão, membro desta comunidade, visitante, você quer ser um membro deste reino de Jesus? Tem que viver como ele explica em capítulo 5 a 7. E destes capítulos, especialmente o capítulo 6, que é o centro, a oração é principal. Ele insiste na oração, que é o nosso tema, e é justamente neste capítulo que ele ensina o que nós chamamos o Pai Nosso. E o que é que nós oramos ali? Venha o quê? O teu reino. E seja feito o quê? A sua vontade, não somente lá nos céus, mas aqui também na terra. E por que a gente ora isso e deve orar isso cada dia? Porque este mundo está tão cheio de corrupção, e pelo que eu podia ver no TV e no internet, os brasileiros, calmos normalmente, acertar se colocaram na rua, não é verdade? Dizendo, chega de corrupção. Mas o político resolve isso? Ou é Deus? É Deus, portanto, o essencial da vida cristã é orar, venha o teu reino e seja feito a sua vontade. Não somente nos céus, mas aqui também. Em capítulo 8, ele desce da montanha. A grande multidão continua seguindo. E daí ele conta, como a minha figura já mostrou, 10 milagres. Eu gostaria de destacar alguns dentro do tempo que eu vou usar. O primeiro, um leproso. Leproso tinha problema de pele.
E conforme a lei do Antigo Testamento, ele não podia ir para o templo, não podia ter contato com outras pessoas. Mas meio cara de pau, ele se aproxima de Jesus como um verdadeiro discípulo e diz: Senhor. Porque para Mateus, um discípulo reconhece que quem é Jesus, ele é o Senhor. Senhor, se tu queres, pode me curar. E Jesus diz: quero. Quero. Já pensou? Capítulos 8 a 9 tem 10 encontros com Jesus. Seria uma série de sermões que um outro dia eu poderia fazer aqui. 10 encontros de Jesus. O segundo é uma autoridade militar. O servo dele está doente. E ele vai lá também, sendo gentil, que também era marginalizado para os judeus, mas ele cria a coragem, vai pessoalmente para Jesus, para pedir de Jesus: por favor, cura. E Jesus faz uma coisa que o judeu não esperava. Ele diz: quero, quero. E foi com ele para a casa do gentil. E o homem está chocado, né? Obviamente ele deve ter sabido de algumas coisas sobre a legislação judaica. Um judeu entrar em casa do gentil. Se lembram do apóstolo Pedro, quando Deus disse: vai lá para Cornélio? Oh, Deus, mas por favor. Jesus disse que quero. Terceira pessoa que ele curou, a sogra de Pedro. E quando ele curou a sogra de Pedro, Mateus registra este versículo que ele cita de Isaías 53, versículo 4. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades, sobre si levou as nossas doenças. Contudo, nós o consideramos castigado por Deus, por ele atingido e aflito. Conforme Isaías 53, o Messias, o grande servo sofredor, ia ser rejeitado pelo povo. Mas ele não somente tomou os nossos pecados para a cruz, também as nossas doenças. Porque daí Mateus conta mais. E depois ele conta mais. Mas Mateus divide os capítulos 8 a 9 em três partes. E cada parte é dividido por um convite ao discipulado. Por que é que ele faz as curas? As curas são sinais verídicos que o reino está presente. Mas qual é o nosso dever ao ler estes textos? Ou quem sabe, mesmo já tendo experimentado na sua própria vida, quando você estava doente, bem doente, quem sabe que o médico disse até para você: olha, pode ajeitar a casa, você tem um mês, dois meses. A minha esposa e eu já passamos por câncer. Já fiz ponte safena. Três dentes. E segunda-feira estava no cardiologista. Mas estou aqui. Qual é o dever? É segui-lo como discípulo. E caro ouvinte, a minha pergunta é:
Se você já tem lido estes capítulos, ou se você está visitando agora, está ouvindo, eu só contei 3 encontros pessoais com Jesus. Você já é um discípulo? Já é? Já segui? Então veja bem a estrutura: milagre, curas, chamado ao discípulo. Curas, chamado ao discípulo. Curas, e agora o nosso texto 35 até 38. Está situado? Né? Tem tudo a ver com estas curas. E é muito interessante ver, isso é mais uma observação, e a gente vai direto para o nosso texto. É que os fariseus não queriam reconhecer quem era Jesus. Na última cura, antes do nosso versículo, ele expeliu um demônio de um mudo. E os fariseus disseram: ah, este faz isso pelo maioral dos diabos, dos demônios. Mas sabe de uma coisa? Os próprios endemoniados sabiam e gritavam: por que você vem aqui, ó filho de Deus? Os cegos que Jesus curou naqueles capítulos, que também tinham aquele encontro pessoal com Jesus, eles gritavam: ó filho de Davi, tenha misericórdia de nós. Você pensou? Os doentes, eles reconheceram quem era Jesus, mas os que não estavam doentes não queriam nem saber. E daí temos o nosso texto, que é a situação. Aí Jesus, conforme versículo 39, 36, ele vê a multidão. Como ele viu a multidão em capítulo 5:1? E sabe o que o texto diz? Ele teve compaixão. Ele teve compaixão. Em primeiro lugar, deixa eu tentar explicar o que é compaixão. Para nós, fui batizado na igreja, cresci na igreja, fui no seminário e tudo isso é terminologia teológica. Mas compaixão, e quando a barriga dói mesmo, acontece algum ruim na sua vida, quem sabe que a sua filha ou filho está muito doente, você não sabe o que fazer, você vai para o hospital, para os médicos, e eles também não sabem, então daí está... todo o teu estômago fica comovido, não fica? E daí você está cheio de lágrimas, o coração bate. Bom, você está totalmente comovido. Jesus viu esta multidão que precisava as curas, que estavam sofrendo, diz o texto. E ele teve compaixão. É uma palavra, é um verbo que se encontra 12 vezes no Novo Testamento. 5 vezes em Mateus. 5 vezes em Mateus. Muitas vezes, quando eu falo com pessoas fora da igreja, eles não querem nada com a Bíblia, porque este Deus, especialmente do Antigo Testamento, é um Deus de ira, de guerra, mata gente, permite coisa que hoje alguém que tem, né, formação universitária não pode acreditar. E portanto também pastores poucos pregam sobre milagres. Também somos filhos do iluminismo.
Mas veja bem, conforme o Antigo Testamento, quais são os atributos de Deus? Êxodo capítulo 34, versículo 6. E passou diante de Moisés proclamando. Deixa eu fazer o contexto. Deus havia libertado Israel da opressão, da corrupção de Faraó. Levou eles para o monte de Sinai para dar a constituição e os direitos humanos para eles. E enquanto Deus estava lá dando, passando isto na tabela lá com Moisés, eles fizeram um bezerro de ouro e Deus disse, ó, chega, não aguento mais esta gente. Só vou cumprir a minha promessa para Abraão contigo, Moisés. Moisés se colocou de joelho perante Deus. Deus, por favor, não faz isso. Ele fez, entrou numa barganha. Ó, Deus, escuta. Escuta aqui. Se você não levar esse povinho para lá, o que é que os egípcios vão dizer a seu respeito? Que tipo de Deus é? Esse Deus tinha grandes planos, faz grandes promessas, mas nem consegue cumprir. E Deus mudou de opinião. A teologia sistemática diz que Deus não muda de opinião, mas a Bíblia diz que ele mudou. Está na Bíblia. Mudou de opinião e Deus disse, ah, eu vou mandar o meu anjo com você. Ele vai te ajudar. Eu não vou mais, o meu anjo. Moisés disse, se você mesmo não vai, eu também não vou. Deus disse, então, tá bom, eu vou. Eu quero prova. Eu quero te ver face a face. Deus fez. E se auto-revelou e disse, Senhor, Senhor, Deus compassivo. E misericordioso, paciente, cheio de amor e de fidelidade, que mantém o seu amor a milhares e perdoa a maldade, a rebelião e o pecado. Então, qual é a primeira característica do nosso Deus? Compaixão. Permite-me dar o meu exemplo favorito do Velho Testamento. Oséias capítulo 11, versículos 8 a 9. O povo está seguindo os balaíns e outros deuses. E Deus está fora de si, ele não está entendendo a coisa. Ele fala para o profeta, olha, eu chamei Israel como meu filho do Egito, cuidei como criança dele, né, na juventude e tudo, e esse filho rebelde não quer aprender. Precisa um tapa na bunda. Precisa apanhar. Precisa um castigo. E o castigo era o exílio. A destruição. Mas vejam bem o nosso texto. Como posso desistir de você, Efraim? Como posso entregar você na mão de outros Israel? Como posso tratá-lo como tratei Admá, que destruiu? Como posso fazer como você o que eu fiz com Zebuim? O meu coração está enternecido, despertou-se toda a minha compaixão. Não executarei a minha ira impetuosa, não tornarei a destruir Efraim, pois sou Deus e não homem, o santo no meio de vocês, não virei com ira. Jesus é Deus, os demônios disseram, os endemoniados, filho de Deus. Ele viu a multidão. E qual foi a motivação de todas as curas que ele fez? A compaixão.
O nosso Deus é um Deus tão compassivo que ele enviou o seu próprio filho para morrer na cruz de Calvário para nós. Mas não somente isso. Isaías 53:4. Também para tomar os nossos, as nossas enfermidades sobre nós. E por que aqui ele fez isso? Porque Jesus viu que o povo estava atormentado, castigado, oprimido, porque não havia pastor. O termo pastor na Bíblia é metáfora para líder. O rei é um grande líder. Os sacerdotes deveriam liderar. Mas vejam este texto aí, é que o Senhor diz: ai dos pastores de Israel que se cuidam de si mesmos, acaso os pastores não deveriam cuidar do rebanho? Parece o dia de hoje, não é? De quem é que os políticos mundiais cuidam? Hã? De si, não é? Concordam comigo? Né? Estados Unidos agora, nós temos, né, também temos assistência social para medicina, é Obamacare. É para todo mundo, menos quem? Os deputados e senadores. Eles sempre cuidam de si. E como resultado, vejo o versículo 5... Por isso elas estão dispersas, porque não há pastor algum, e quando foram dispersas, elas se tornaram comida de todos os animais selvagens. Isso era assim no tempo de Ezequiel, e a mesma coisa no tempo de Jesus, mas em Ezequiel Deus também fez esta promessa: porei sobre elas um pastor, o meu servo Davi, e ele cuidará delas e será o seu pastor. Eu, o Senhor, serei o seu Deus, e o meu servo Davi será o líder no meio deles. E quem é ele? Quem cumpriu cabalmente esta promessa que Deus fez por meio de Isaías, lá no cativeiro? Quem é o filho de Davi? Conforme os cegos, é Jesus. E como o filho de Davi, ele tem compaixão. Como resolver este problema? Qual é a solução? Antes de responder à pergunta, eu gostaria de fazer uma pergunta a nós. Jesus viu a multidão e a situação. E nós, como seus seguidores, estamos vendo? Jesus viu, tinha compaixão. E é interessante que normalmente na Bíblia, quando Jesus tem compaixão, ele sempre faz alguma coisa que vem ao encontro da necessidade. Deixa eu ilustrar em alguns lugares. Em Lucas capítulo 7, versículo 16, temos, ele encontra uma viúva. Está levando o caixão para o cemitério com seu filho único. Já pensou? Já é viúva, e naquele tempo viúva não tinha direito. Só tem um filho e perdeu. Lucas registra para nós, ele se comoveu. Tinha compaixão. E o que é que ele fez? Sempre algo que condiz com a situação. O filho está morto, o que, que ele fez? Ressuscitou. Capítulo 14, Jesus vê mais uma grande multidão, muitos doentes. O que é que ele faz? Cura.
tem compaixão e cura. Capítulo 15, ele ensina as multidões e ele vê a grande multidão, estavam lá com ele um bom tempo, estavam cansados e ele os deu comida. Capítulo 20, viu mais dois cegos que clamavam em alta voz: ó, filho de Davi, tenha misericórdia conosco. E o que que ele falou? Vai ver o médico? Não. Os curou. Agora ele vê aquela grande multidão, cheio de problemas, e eu esperava ele curou, que ele ia curar todos. Não. Versículo 37. Ele diz para os seus discípulos. Veja, então diz aos seus discípulos. Se você for ler na sua Bíblia, você vai ler disse, mas eu mudei, porque eu entendo um pouco de grego, e o grego diz, diz. E quando o autor quer indicar qual deve ser a nossa resposta como leitor cuidadoso do texto, e como devemos responder, ele usa o tempo presente. Então não está falando do passado, está falando de hoje. E está dizendo para cada um de nós, para mim, para meus caros ouvintes, ele diz. O que ele diz? A seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Tem tantas pessoas que ainda não ouviram a boa nova do reino de Deus, da vitória do reino de Deus, e que este reino não é só uma ideia, mas que também está presente pelas curas que Jesus faz. E tem tanta gente neste mundo que precisam desta atenção individual que Jesus deu em capítulos 8 e 9. E será que estamos enxergando? Ou somos, como diz a pesquisa dos Estados Unidos, que esta turma hoje, nós, somos narcisistas. É tudo sobre eu. E a gente não dá bola para os outros. E então tem muita corrupção. A seara está pronta. É só ler João capítulo 4, que eu vou citar aqui também, que Jesus também citou. Abram os olhos e vejam os campos. Eles estão maduros para a colheita. Mas a igreja está em decadência. Mesmo com plantação de igrejas, a estatística mostra nos Estados Unidos, enquanto a população cresce assim, os membros da igreja descem assim. Na minha denominação, vamos falar da minha casa, né, para que eu não ofender ninguém aqui, na minha denominação, em 10 anos, perdemos 27% dos nossos membros. Já pensou? E pelo que eu ouvi na conferência aqui durante a semana, está sendo um problema no Brasil também. A juventude está deixando a igreja. E fala em igreja, estou fora. Mas a seara está pronta. E não há trabalhadores. Qual a solução? CTPI diz: vamos então treinar plantadores de igrejas. Então, eu esperava uma coisa assim, né? Uma palavra assim de Jesus também. Mas não foi isso, não. O que é que ele falou? Peçam, pois, ao Senhor da Seara que ele envie
trabalhadores para a seara. E coloquei uma palavra grega lá no meio, ekbalos. Estão vendo lá na tela? Eu teria esperado uma palavra como apostelo, que vem a palavra apóstolo. É alguém que é enviado. Mas não, Jesus diz, ore, portanto, ao Senhor da Seara, porque a Seara pertence ao Senhor, não a nós, que ele, ekbalo, que ele dá um chute no bumbum de todos para que haja trabalhadores na Seara. Palavra forte, não é? É o mesmo verbo que ele usa para expelir demônio. É a mesma palavra que ele usou quando ele botou aquela turma fora para ressuscitar aquela filha. Se lembram? A turma estava rindo dele, ele botou todo mundo fora, levantou-a e ela tinha vida. É. Ore a Deus. Então, a solução para a missão é, em primeiro lugar, oração. Deixa eu ilustrar. Jesus, conforme Lucas, foi batizado, mas enquanto foi batizado, ele orava. Daí recebeu a missão de estabelecer justiça. Ele recebeu o poder do Espírito Santo, como ele diz em Lucas 4, para ir lá e pregar o Evangelho, aquela boa notícia da vitória do reino de Deus para os pobres. Ele disse, isso é Isaías 61, e Isaías 61 diz que quando o Messias vier, vem jubileu. Não haverá mais pobre. A igreja primitiva, Atos 2, o que estava fazendo? Orando. Receberam o Espírito. Mudou a vida por completo daquela comunidade, porque agora eram cidadãos do reino de Deus, onde há justiça. E diariamente, versículo 4, 7 diz, Deus acrescentava mais pessoas. Capítulo 4, perseguição, eles oram, eles recebem o Espírito Santo, eles têm pelo Espírito Santo uma comunidade de unidade e eles compartilham tudo que, cumprindo Deuteronômio capítulo 15, versículo 4, que é legislação sobre jubileu, Lucas diz que, olha, não houve mais pobre. Capítulo 13, estão de jejum e orando, e o Espírito Santo diz, manda Saulo e Barnabé. Sabe por que em 12 de agosto, 1859, Symington chegou aqui? Estava numa reunião de oração. Sentiu-se chamado para o pastorado, foi para o Princeton Seminary, e daí quando Hodge pregou um sermão, e ninguém se lembra sobre qual texto, mas ele diz, eu ouvi Hodge pregando na capela, eu senti que Deus estava me chamando para Brasil. E a igreja presbiteriana dos Estados Unidos nem tinha campo. Mas Deus colocou isso pela oração na sua cabeça, e veja só. Já pensou? Oração é a solução, motivação para missão. Mas é uma oração perigosa, como os discípulos mesmos descobriram. Quando você se coloca de joelho, meu irmão, minha irmã, e faz isso, fervorosamente você ora a Deus, o que acontece?
é que por falta de uma palavra pior, eu não achava mais uma palavra com S, implementação. Chamando aos seus 12 discípulos, deu-lhes autoridade para expulsar espíritos imundos e curar todas as doenças e enfermidades como Jesus fazia. Próximo versículo. Ele enviou os 12 com as seguintes instruções: não dirigem aos gentios, nem entrem em cidade alguma dos samaritanos, antes dirigem-se às ovelhas perdidas de Israel. Por onde forem, preguem esta mensagem. É a mesma mensagem de João Batista, é a mesma mensagem de Jesus: o reino dos céus está próximo. E veja bem: curem os enfermos, ressuscitem os mortos, purifiquem os leprosos, expulsem, Ekbalo, os demônios. Vocês receberam de graça, deem também de graça. O que eles têm que fazer? Pregar e curar. Eu, como descendente de reformado e servi 14 anos na igreja presbiteriana, eu pergunto: curas é só para pentecostal? Hã? Eu tenho esta impressão. Nós escrevemos muitos livros de teologia. Calvino, Berkhoff, Kuyper, Berkhauer, eu posso citar os nomes, grandes nomes. E discutimos, debatemos, e daí um não concorda com o outro, aí a divisão de igreja, né? Tem IPB, tem IPI, tem... Assim também tem vários tipos de igrejas reformadas no meu país. Mas cadê o poder do reino? Quando você se encontra com Jesus, meus irmãos, é um encontro do poder do reino. Quando o leproso se encontrou, foi curado. Quando o centurião se encontrou com Jesus, o seu servo foi curado. A sogra de Pedro foi curada. O reino está presente. E a seara está pronta. Falta obreiros. Primeiro passo é orar. Por que orar? Porque ele não disse: dá mais dízimo. Bom, nem todos têm condições de dar dinheiro. Mas todos aqui presentes podem se colocar de joelho e orar. Vocês concordam comigo? Né? Todo mundo pode fazer isso. Quem sabe que nem todos têm condição de ir. Eu e a minha esposa chegamos aqui com Aerolíneas Argentinas. Janeiro 1976. Eu não sabia de Varig ainda, era bem melhor descobrir depois. Né? Nem todo mundo tem condições de ir. Mas todos temos condições de orar. E sabe de uma coisa? Quando você orar apaixonadamente, com compaixão pela missão, você acaba fazendo o quê? Doando na medida do possível. E indo. Quem sabe só atravessando a rua e falar com seu vizinho que não conhece de Jesus. E como as pessoas lá em capítulos 8 e 9, precisam de um encontro pessoal com Jesus. Portanto, orai, não é? Ele se comoveu e disse: vamos orar. Então,
Vamos orar. Pai, te agradecemos pela tua palavra e por este exemplo de Jesus, em que ele viu as necessidades das grandes multidões que o seguiam, e pela compaixão curou, e pela compaixão também disse aos discípulos e disse a nós de orar que tu, ó Pai, como Senhor da Seara, que tu dês um chute em cada bumbum aqui presente para que nós também possamos sair anunciando, ensinando, pregando e curando. É que te rogamos em nome de Jesus. Amém.